Vitória saiu correndo da casa. Patroinha lhe empurrou na piscina, você se molhou toda. Aquela patroinha não tem jeito. Vista aqui, vá. Fique quietinha, eu já disse a você, menina, pra ficar lá quietinha, pra não acontecer nada com você. Essa menina é muito nojenta, vamos embora. Chegue, filha, fica aqui, eu já disse seu lugar, é aqui, ó, perto do lixo. Fica aí quieta, viu? Daqui a pouco dá 5 horas, nós vamos embora, tá bom? Tá bom, papai, eu vou ficar aqui esperando a gente ir embora. Tá bom. Não aguento mais aquela guria me humilhando. Vou se embora daqui. Olha a chave dali do portão. Vou pegar. Não aguento mais.